Olá, minha gente, tudo bem com vocês? A gente se encontra para mais uma aula de história. Eu sou o professor Danilo Fé, sou o professor de história de vocês. Eu sou um homem, estou vestindo uma camisa preta, sou negro, uso aparelho no dente, eu tenho o cabelo cortado baixo, um pouquinho de barba, um pouquinho de bigode, e estou sentado num ambiente que tem uma série de logotipos institucionais da Prefeitura de Feira e do Secretário de Educação. E atrás de mim tem escrita a frase Caminhos da Educação. E são esses caminhos que a gente está percorrendo e vai continuar percorrendo, né, ao longo desse ano letivo. E hoje a gente vai continuar conversando sobre o iluminismo, que foi o tema da aula passada e vai ser o tema dessa aula de novo, certo? Então, pessoal, é importante que a gente retorne ao que a gente estudou aula passada. Iluministas e a razão. Vocês devem estar lembrados que eu pontuei na aula várias vezes que o iluminismo foi uma corrente, uma série de filósofos, de pensadores que tinham a defesa radical da razão e acreditavam que a razão era a melhor forma de você obter o conhecimento. Eles defendiam que a razão era a luz que deveria iluminar o caminho dos homens e fazê-los caminhar sem tropeçar até o progresso, até uma vida melhor, até uma vida mais livre. Então, a base do pensamento iluminista, aquilo que eles mais valorizavam, era a razão. Iluminismo, porque a luz da razão deveria brilhar sobre todos os homens e criar uma história mais bonita. Bem, eu apresentei para vocês também alguns filósofos iluministas, né? Apresentei o Rousseau, que era aquele filósofo que dizia que o homem nasce bom e a sociedade que é responsável por corromper o ser humano, mas que em natureza o ser humano nasce bom. E aí a vida social acaba corrompendo o ser humano e também que a vontade do povo, a vontade geral da população era a coisa mais importante que deveria haver na sociedade. Apresentei o Montesquieu, que ele é o filósofo responsável por defender que nenhum rei deveria ser o dono de todo o poder, de todo o controle, de toda a decisão num país, mas que esse rei deveria dividir o poder com outros entes. Ele defendia que o governo deveria se constituir em três poderes: o Estado, um poder, o judiciário, deveria julgar conforme as leis; um poder executivo deveria, que esse ia caber ao rei. O judiciário seriam os juízes, o executivo, que caberia ao rei, ele deveria governar, mas governar observando as leis, e o legislativo seria composto pelos deputados, que deveriam criar as leis. Então, três poderes: um cria as leis, o legislativo; um governa conforme as leis, o executivo, o rei; e um julga conforme as leis, que é o judiciário. E aí você tinha os três poderes harmônicos e independentes, um limitando o poder do outro. Isso Montesquieu defendia como a melhor forma de você organizar uma sociedade. Falei também sobre o Locke, que dizia que o homem nasce com o direito à vida, à liberdade e à propriedade, e que o homem já nasce com esse direito, independente da família dele, se ele era rico, se ele era pobre, o homem já nasce com direito. E apresentei também para vocês o Voltaire, que defendia um governo das leis aplicado a todos, independente e aplicado da mesma forma. Independente se você é filho de um pobre ou se você é um príncipe filho do rei, a lei deveria também te tocar. E, por fim, eu falei sobre o liberalismo de Adam Smith, que é o pensamento que dizia que o Estado, o governo, não deveria participar muito das questões de economia, deveria deixar a economia solta, porque acreditava Adam Smith que
os próprios agentes econômicos, a própria economia tinha uma racionalidade, tinha leis, e que ela se equilibrava, de que ela garantia que as coisas ficassem sempre no caminho do justo. Assim pensava Smith. Então, aula passada, eu mostrei a vocês o papel central que a razão tinha no pensamento dos iluministas, apresentei alguns filósofos iluministas e um economista que foi o Adam Smith. Esse foi o centro da aula passada. E, quando eu estava finalizando a aula, eu passei algumas questões para vocês, né? E a gente vai tentar respondê-las aqui nessa aula. Bem, defina o que foi o iluminismo. Isso a gente fez de um modo bem até exaustivo na aula passada, né? Quando eu expliquei a vocês que o iluminismo foi um movimento intelectual e filosófico que teve presente na Europa no século XVIII, e ele tinha uma série de ideias centradas na concepção de que a razão era a principal fonte de conhecimento, autoridade, e que essa razão iria acabar levando os homens até o progresso. Razão, né? Razão de raciocínio. Bem, pergunto a vocês por que os historiadores atuais criticam a atitude iluminista de rotular a Idade Média como Idade das Trevas. Eu falei disso. Os iluministas, eles não gostavam da Idade Média, não. Eles tinham uma concepção bem negativa da Idade das Trevas e eles chamavam a Idade Média de Idade das Trevas. Isso porque a Idade Média, ela foi um período de muita força da Igreja Católica, de muito poder da Igreja Católica, em que as pessoas davam muito mais valor à fé do que à razão. Aí vocês pensam, se o iluminista ele tem na razão a principal fonte de conhecimento, se ele tem na razão a base da vida e a base do progresso, é claro que quando ele olhasse para um período em que as pessoas se guiavam pela fé, o iluminista ele ia acabar tendo um pé atrás, perguntando: será que esse período foi tão positivo assim? Ele achavam que não. Por isso os iluministas tinham essa tendência de rotular a Idade Média como Idade das Trevas. E nós, historiadores, nós não gostamos disso, não. A gente acha que essa visão iluminista é um pouco preconceituosa demais com a Idade Média, porque também se produzia conhecimento lá, também havia alguma racionalidade lá, só que era simplesmente diferente do modo como os iluministas faziam. Então, eles meio que forçavam a barra um pouco nesse cancelamento da Idade Média. Bem, para os iluministas, qual deveria ser o papel da razão na vida dos homens e das pessoas da sociedade? Bem, a razão seria a luz que iluminaria os caminhos dos homens até o progresso. A razão era a base de todo conhecimento. A razão era o que definiria o que era certo e o que era errado. A razão era de onde deveria nascer toda autoridade. Então, a razão era o centro da vida. O ser humano tem que ser guiado, para os iluministas, sempre pela razão. Comente as principais ideias de Rousseau, Montesquieu, Locke e Voltaire. Eu até já fiz isso nessa aula, mas não custa nada repetir. Para Locke, o homem nascia com direito à liberdade. Para Voltaire, ele defendia um governo das leis aplicado a todos os homens. Rousseau falava numa vontade geral, né, que deveria ser superior a tudo na sociedade. O Montesquieu, ele falava no, na divisão do poder em três poderes, né? Não mais um poder absoluto do rei, mas o um poder dividido em uma série de personagens. O que é o liberalismo econômico, conforme Smith? O liberalismo econômico é essa crença de que a economia por si só se regula, se equilibra, e que o governo não deveria participar dos assuntos econômicos, deveria deixar a economia mais solta, certo? Pessoal, então vamos que vamos. Eu tenho uma dica cultural para vocês hoje, né? Que é esse vídeo aqui, que o que é liberalismo? Ele tem uma reflexão muito bacana, ele apresenta um pouco do que é o liberalismo, e vale muito a pena para vocês assistir. Ele
Está no YouTube. Vocês vão procurar por liberalismo, porque tantos significados diferentes, Alexandre Godoy, que é isso que está aí na tela. Vocês procuram, assistam. É um videozinho curto, tem 8 minutos, mas ele dá uma explicação bem bacana. Recomendo que assistam. É, vai complementar muito a aula e vai, com certeza, agregar conhecimento a vocês sobre um tema que é muito presente, inclusive na política de hoje. Bem, o que a gente estudou hoje? A gente estudou a relação que existiu entre o movimento iluminista e a razão, e essa tendência que os iluministas tinham de valorizar muito a razão, de colocá-la muito para cima. E a gente estudou esses filósofos iluministas, né? Rousseau, Montesquieu, Locke, Voltaire. E eu falei também um pouquinho sobre o liberalismo de Adam Smith. Tá certo? Então, pessoal, foi isso que eu preparei para vocês na aula de hoje. Eu me despeço, deixando para vocês o meu abraço e o meu muito obrigado. Espero que vocês tenham entendido um pouquinho mais sobre o que é o iluminismo e da relevância que esse movimento teve nos dias de hoje. Acreditem, meus caros, a gente ainda vai falar muito sobre as consequências do iluminismo na época deles, mas a gente ainda vai falar muito também sobre as consequências do iluminismo na época da gente. Porque essa crença de você buscar uma solução racional para resolver os problemas, fora da superstição e fora da violência, mas com diálogo, com a discussão, com o debate, com a intelectualidade, você chegar a alguma verdade, é uma lição que eu acho que é muito importante, inclusive nos dias de hoje. Eu deixo aí na tela o meu e-mail, danilo.silva@seduc.feiradesantana.ba.gov.br. Por esse e-mail vocês podem me acessar, podem questionar, podem colocar alguma consideração, alguma coisa que vocês querem ver na aula, algum assunto, sei lá, vocês podem pesquisar sobre os filósofos iluministas e se bater alguma dúvida, me pergunta que eu respondo. É isso, esse e-mail é um canal de conexão entre a gente. E é isso, gente. Me despeço por aqui, deixando com vocês meu muito obrigado, deixando meu abraço e ansioso por encontrá-los na próxima aula, viu? Se cuidem e tchau!